In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Irmãos peregrinos, nesta vigília de oração, queremos celebrar a vida e o exemplo dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Nossa Senhora apareceu e que deixaram que as palavras da Mãe do Céu transformassem as suas vidas. A luz de Deus, colocada nos seus corações pelo batismo, tornou-se com as aparições uma explosão de graça, que ainda hoje continua a ressoar na alma dos fiéis que aqui aderem às palavras que Maria nos deixou. Esta noite estão connosco também a rezar o terço grupos vindos da Itália e da Polónia, a quem saudamos. Cari pellegrini di lingua italiana, in questa veglia di preghiera vogliamo celebrare la vita e dell'esempio dei Santi Francesco e Giacinta Marto, ai quali è apparsa la Madonna e che, attraverso le parole della Madre del Cielo, hanno trasformato la loro vita seguendo Cristo nel sì donato a Dio. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Drodzy pielgrzymi z Polski, w tym modlitewnym czuwaniem pragniemy uczcić życie i przykład świętych Franciszka i Jacynty, Martu, którym objawiła się Matka Boża, a którzy posłuszni słowo Matki Najświętszej przemienili swoje życie i w danym Bogu tak naśladowali Chrystusa. Pan z wami. I z duchem twoim. Esta noite acendemos as nossas velas para que também sejamos, à semelhança dos pastorinhos, candeias que Deus acende para iluminar a humanidade na sua peregrinação de regresso à casa do Pai. Que a luz de Cristo, que Maria colocou no peito dos pastorinhos, brote também no nosso coração, para que, envolvidos pelo amor de Deus, possamos ser discípulos de Jesus e testemunhas do Evangelho. E enquanto acendemos as nossas velas a partir do Círio Pascal, cantamos. Luz que ilumina a terra.
Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Virgem Maria, em todas as aparições neste lugar, pediu que se rezasse o terço todos os dias, pela paz e o fim da guerra, que ainda hoje assola o mundo em tantos lugares. Pediu também orações e sacrifícios pela conversão dos pecadores e, em tempo de quaresma, com oração do terço e a oferta do nosso tempo para consolar Jesus e o Imaculado Coração de Maria, aqui estamos em disponibilidade total. Como Igreja que somos, rezamos também pelo Santo Padre, o Papa Francisco, para que a graça de Deus o anime e fortaleça na sua missão de ser a garantia dos ensinamentos de Jesus e da comunhão da Igreja. Nesta oração, confiamos também a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. No primeiro mistério contemplamos a anunciação do Evangelho segundo São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a tua palavra. Também os pastorinhos foram desafiados a dar o seu sim a Deus, oferecer as suas vidas em favor da salvação da humanidade. O sim que deram foi fortalecido pela graça de Deus, e nem a sua fragilidade, nem as perseguições os desviaram do caminho. Pela intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, rezamos para que o nosso sim a Deus seja sempre dado com alegria e convicção, para que todos os dias possamos ser construtores do Reino de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória a Pai, Filho, et Spirito Santo. Sic ut erat in principio, et ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave,
No segundo mistério contemplamos a visitação da Virgem Maria a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Ai, que senhora tão bonita, dizia Santa Jacinta a caminho de casa, e não se conteve, dando a grande notícia a seus pais, explicando depois à Lúcia: Eu tinha cá dentro uma coisa que não me deixava estar calada. Pela intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, rezamos para que a alegria do Evangelho encha o nosso coração e a nossa vida, para podermos levar aos outros a boa nova da vida em Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Santa Jacinta dizia no fim da sua vida: o Francisco e eu vamos para o céu e vais ficar cá sozinha. Pedi à Nossa Senhora para te levar também para o céu, mas ela quer que fiques cá mais algum tempo. Quando vier a guerra, não tenhas medo. No céu eu peço por ti. Pela intercessão dos Santos Francisco e Jacinta Marto, rezamos com os nossos irmãos de língua italiana para que nunca deixemos para trás a nossa vocação, as nossas responsabilidades e o cuidado pela missão que Deus nos dá. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pai, Filho, Espírito e Santo.
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Do Evangelho segundo São Lucas, quando se cumpriu o tempo da sua purificação, levaram o menino a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Simeão tomou-o nos braços e bendisse a Deus, dizendo: agora, Senhor, segundo a vossa palavra, deixareis ir em paz o vosso servo, porque os meus olhos viram a salvação que ofereceste a todos os povos, luz para se revelar às nações e glória de Israel, vosso povo. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. São Francisco dizia: gostei muito de ver o anjo, mas gostei ainda mais de Nossa Senhora. Do que gostei mais foi de ver a Nosso Senhor naquela luz que Nossa Senhora nos meteu no peito. Gosto tanto de Deus, mas Ele está tão triste por causa de tantos pecados. Nós nunca havemos de fazer nenhum. Pela intercessão dos santos Francisco e Jacinta, rezamos para que a nossa vida seja iluminada por Cristo, para sabermos sempre percorrer os caminhos que nos levam à conversão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo. Rodzice jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni. Gdy siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni jego bystrością umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swoim sercu. No dia 13 de maio, logo a seguir à primeira aparição, São Francisco Marto respondeu à exigência da Virgem com entusiasmo. Ó minha Nossa Senhora, terços rezo todos quantos vós quiserdes. E desde aí
Quando os pastorinhos andavam com as ovelhas, tomou o costume de se afastar como que passeando. E se a Lúcia o chamava por ele e lhe perguntava o que andava a fazer, levantava o braço e mostrava o terço. Pela intercessão dos Santos Francisco e Jacinta Marto, rezamos com os nossos irmãos de língua polaca para fortalecer a nossa relação com Deus e para que, através da oração diária do terço, entremos no mistério de comunhão com a vida de Jesus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Vamos agora fazer a procissão das velas. Hoje, em direção à Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, onde estão sepultados os santos Francisco e Jacinta Marto. Aí faremos a veneração das suas relíquias, louvando a Deus pela sua santidade e pelo exemplo de vida que nos deixaram. Enquanto caminhamos, cantamos o hino dos pastorinhos. Caminhemos em paz.
Irmãs e irmãos, nesta noite em que de forma solene celebramos os Santos Pastorinhos de Fátima, deixemos-nos interpelar pelo exemplo das suas vidas e, diante das suas relíquias, disponhamos-nos a seguir o Cordeiro que é o nosso pastor. Da quarta memória da irmã Lúcia. O Francisco por vezes dizia: esta gente fica tão contente só por a gente lhe dizer que Nossa Senhora mandou rezar o terço e que aprendêssemos a ler. O que seria se soubessem o que ela nos mostrou em Deus, no seu imaculado coração, nessa luz tão grande? Mas isso é segredo, não se lhes diz. É melhor que ninguém o saiba. O que mais o impressionava ou absorvia era Deus, a Santíssima Trindade, nessa luz imensa que nos penetrava no mais íntimo da alma. Depois dizia: nós estávamos a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Como é Deus? Não se pode dizer. Isto sim que a gente nunca pode dizer. Mas que pena ele estar tão triste. Se eu o pudesse consolar.
dalla quarta memoria di Suor Lucia. Francesco alle volte diceva: questa gente resta tanto contenta soltanto col dire che la Madonna ha ordinato di recitare il rosario e ad imparare a leggere. Si spassero quel che lei ha mostrato in Dio, nel suo cuore immacolato, in quella luce così grande. Ma ciò è segreto, non glielo diciamo, è meglio che nessuno lo sappia. Ciò che più la impressionava o assorbiva era Dio, la Santissima Trinità, in quella luce immensa che ci penetrava nell'intimo dell'anima. Poi diceva: noi stavamo ardendo in quella luce che è Dio, ma non ci bruciavamo. Come è Dio? Non si può dirlo. Questo sì, che non lo possiamo mai dire. Ma che pena che lui sia così triste. Se io potessi consolarlo. Irmãs e irmãos, por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, supliquemos a Cristo, Cordeiro de Deus e Pastor do género humano, que a todos conduza pelo caminho da santidade. Oremos. Senhor nosso Deus, que iluminaste São Francisco Marto com a vossa sabedoria, fazei-nos contemplar a beleza da vossa luz e enfrentar os dramas por que passamos. Por Cristo, Senhor nosso.
Da primeira memória da irmã Lúcia. Encontrou-nos um dia uma pobre mulher e, chorando, ajoelhou-se diante da Jacinta a pedir-lhe que lhe obtivesse de Nossa Senhora a cura de uma terrível doença. A Jacinta, ao ver de joelhos diante de si uma mulher, afligiu-se e pegou-lhe nas mãos trêmulas para a levantar. Mas vendo que não era capaz, ajoelhou também e rezou com a mulher três Ave-Marias. Depois pediu-lhe que se levantasse, que Nossa Senhora havia de curá-la.
e não deixou mais de rezar todos os dias por ela, até que, passado algum tempo, tornou a aparecer para agradecer a Nossa Senhora a sua cura. Pierwszych wspomnień siostry Łucji. Pewnego dnia spotkała nas inna biedna kobieta, która uklękła przed Hiacyntą z płaczem i prosiła nas, abyśmy wstawili się do Matki Bożej o uleczenie w ciężkiej chorobie. Hiacynta, widząc przed sobą klęczącą kobietę, zasmuciła się i wzięła ją za drżące ręce, aby jej pomóc wstać. Kiedy zauważyła, że nie potrafi, uklękła również i zmówiła z tą kobietą jedno zdrowaś. Poprosiła kobietę, aby wstała i powiedziała jej, że Matka Boża ją wyleczy. Hiacynta nie przestała codziennie modlić się za tę kobietę, aż po jakimś czasie ta kobieta przyszła, aby podziękować Matce Bożej za wyleczenie. Irmãs e irmãos, por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, supliquemos a Cristo, Cordeiro de Deus e Pastor do género humano, que a todos conduza pelos caminhos da santidade. Rogai por nós.
Oremos. Senhor nosso Deus, que confiastes a Santa Jacinta Marto o primeiro anúncio da beleza que em tempos sombrios irradiava da mãe do vosso Filho, fazei-nos anunciadores do vosso reino e protegei-nos dos tormentos que padecemos. Por Cristo nosso Senhor. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pela paz do mundo, de forma muito especial, pela paz na Ucrânia e na Terra Santa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ao terminarmos esta vigília em que dedicamos especial atenção aos Santos Francisco e Jacinta, terminamos invocando Nossa Senhora como Nossa Rainha, ela que foi a mestra que guiou os seus passos ao longo da sua vida. Cantemos. Salve Regina, Mater Amen.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças.